Num primeiro momento, nós tivemos a prisão de um dos membros dessa organização criminosa e agora, neste final de semana, mais precisamente na sexta-feira, a equipe da Furtos e Roubos aqui da Delegacia Regional de Polícia Civil aqui de Araxá, o Dr. Conrado e a equipe foram à Franca e lá realizaram a prisão de mais dois membros suspeitos dessa organização criminosa que vem praticando roubos a bancos aqui na nossa região. Com isso, nós já temos quatro pessoas presas, uma que foi presa em Franca na semana retrasada, no primeiro momento, agora no final dessa semana passada, mais duas pessoas que foram presas e mais um que foi cumprido mandado de prisão e que já se encontra preso no presídio lá em Franca. Com isso, a Polícia Civil ela está fechando o cerco contra esses suspeitos de estarem cometendo esses roubos a bancos na região. Nós, no primeiro momento, não podemos divulgar mais detalhes para que as investigações não sejam prejudicadas, porque nós temos ainda mais pessoas a serem presas. Mas aí, é apenas um resultado, uma divulgação do resultado da segunda fase desse trabalho que vem sendo feito aqui em Araxá, por parte da Polícia Civil, objetivando o combate a esses roubos a bancos. Mais detalhes da operação, Dr. Conrado, que é o presidente do inquérito, que comandou as diligências no estado de São Paulo, mais precisamente na cidade de Franca, pode trazer para vocês esses detalhes. Doutor, como é que foi essa prisão? Como é que foi essa segunda fase dessa operação de vocês? Bom dia. A operação foi desencadeada no final da semana passada, né? Nós diligenciamos para lá com uma equipe grande de policiais aqui de Araxá e permanecendo na cidade de Franca durante dois dias, fazendo levantamentos de locais e tudo mais. E na sexta-feira pela manhã foi desencadeado, por volta das 6 horas da manhã, a gente saiu para a rua e deu cumprimento em duas prisões e duas caminhonetes foram recuperadas, são caminhonetes que têm indícios de adulteração, foram apreendidas, duas Hilux, foram apreendidos também materiais ligados ao crime que eles praticam, balaclavas e outros apetrechos que eles utilizam durante a prática dos crimes. E agora a Polícia Civil vai dar continuidade na análise, é muita prova técnica, é uma investigação complexa, né? Tem muita coisa para analisar, muitos dados para analisar, celulares foram apreendidos e vamos ter muito trabalho pela frente. Ainda tem pessoas a serem presas que estão foragidas da justiça e agora é aguardar o próximo passo. Essa quadrilha é muito grande, além dessas quatro pessoas? Sim, tem muitos integrantes, são bandidos já conhecidos, né? Não só da Polícia Civil de Minas, como da polícia lá de São Paulo. A gente teve contato com policiais de São Paulo e já eram pessoas conhecidas no meio policial de lá também. E por isso o trabalho é tão complexo, né? Eles atuam não só aqui no interior de Minas, mas também em São Paulo e em outros estados. Agora é desvendar e identificar todos eles e prender todos eles. Doutor Conrado, esses últimos dois presos, eles são de onde, né? Já que o primeiro, na semana retrasada, é natural de Itapira. Esses outros dois são de Franca, natural de Franca, são de São Paulo. Não tem nem registros de prisões deles em Minas. Então, tem passagens pela polícia, mas lá em São Paulo só. Especificamente da explosão do Cicobi em Itapira, né, de dezembro de 2017, eles participaram dessa ação lá? O senhor pode falar sobre isso? Sim, nós temos provas robustas já no inquérito de que eles tiveram participação direta, eles atuaram na explosão diretamente. Doutor, nesse caso, o senhor pode nos dizer se eles são ligados a alguma facção criminosa, do FAR, alguma coisa assim? Esses detalhes podem prejudicar o andamento das investigações, eu não posso entrar em detalhes, não.